Pio, Pelé, todo mundo aqui presente, Rinaldo, Juninho Calanda, meu brother, um abraço. Miltinho também, organizador maior dessa festa, muito boa essa festa aqui. Quero mais uma vez parabenizar vocês que participaram do vestibular. Muita boa sorte. Só da educação, né, Felipe? Todo mundo gabaritou, com certeza. Esse é o desejo do Ceará.